Fala pessoal, tudo bom com vocês? Aqui é o Felipe do canal Felipe Micro Concertos. Estou aqui com esse ventilador da marca Ventar e o defeito dele é o seguinte: ele está inoperante, não funciona nada. Então vou abrir aqui para a gente fazer alguns testes nele e você me acompanhe em mais esse vídeo aí, tá bom pessoal? A tampazinha aqui de trás, ó, já está até solta, tá? Já peguei esse ventilador com ela solta já. E aqui eu vou precisar soltar essas travas aqui, ó. É muito simples. É só pressionar ela para dentro e puxar aqui a grade, ó. Tá? Vou fazer aqui em todos eles. Pronto, tirei aqui a grade dianteira. Vamos ver se essa hélice tá pesada. Pesada ela não tá não. Soltar aqui, sentido horário. Aí agora aqui, ó, como já tá sem a tampa de trás, então posso vir aqui direto e soltar esses 4 parafusos. Pronto, tá solto aqui. Tá até pendurado aqui o capacitor. Um capacitor de 2 microfarad. Eu acho até um pouco baixa essa capacitância, mas eu não conheço essa marca de ventilador, então eu não sei, né? Pode ser que esteja certo, como pode ser que esteja mal dimensionado. Não tem como eu afirmar, porque realmente eu não conheço. Eu vou pegar aqui um dos lados do plug, vou botar uma ponteira aqui do multímetro e vou colocar aqui, ó, a outra ponteira em um desses dois aqui. Se bipar, é sinal que o fusível está bom. Se não bipar em nenhum dos dois lados aqui, é porque o fusível está aberto. Não marcou nada, tá? Não deu continuidade nem em um e nem em outro. O eixo dele aqui, manuseando sem o peso da hélice, tá um pouquinho pesado, pessoal. Vai ter que fazer uma lubrificação. Eu vou ter que trocar esse fusível térmico, que com certeza ele queimou, né, devido ao eixo estar forçando um pouco para poder virar. E a princípio não tem folga, tá, no eixo. A princípio não identifiquei nenhuma folga no eixo, tá? Nenhuma folga nas buchas. Então o que eu vou fazer? Vou soltar aqui esse capacitor de uma vez. Ó, o capacitor dele está com 1,9 microfarad, tá? Ele é um capacitor de 2 microfarad, tolerância de 5%. Então isso significa dizer que 0,1 para mais ou para menos está dentro ainda da tolerância. Então ele está aqui no limite, ó, tá 1,9, está no limite aqui da tolerância. Então vou abrir aqui, tá, o motor, para a gente dar uma analisada melhor. Vou abaixar aqui a cabeça dele aqui, para poder soltar a haste do oscilador com mais facilidade. Pronto, tem um roelinho aqui. Aí agora vou soltar esse parafuso aqui, ó, para remover o motor aqui do pescoço, para facilitar aqui de afrouxar os parafusos. Uma roela aqui, ó. Beleza, agora eu vou tirar essa trava aqui. Vou soltar aqui o eixo para facilitar, para não correr o risco de danificar a bobina aqui. Deixa a bobina afastada aqui. Pronto, tá na mão. Agora eu solto essa borracha aqui, ó. Pronto, soltei. Aí posso tirar o eixo aqui também, bem agarradinho. Tá até fazendo girar a bucha direto. Eu não quero que a bucha saia aqui do lugar, nem que eu tenha que dar uma
um polimentozinho aqui para facilitar. Vou dar um polimento aqui e já volto. Pronto, dei um leve polimento aqui no eixo, ó. Pronto, tirei. Então, beleza. O eixo tá bom, não tem nada de ranhura nele. O eixo tá ótimo. Aí aqui, ó, no mancal traseiro, eu vou frouxar esse aqui, esse parafuso. E vou aliviar aqui, ó, o chicote para poder puxar a bobina para fora aqui do mancal. Vamos ver se essa bucha aqui de dentro, né, da bucha traseira tá com folga. Vamos ver. Nada de folga, ó, justinho. Ó, a bucha de trás tá ótima. Então vamos dar uma analisada aqui nesse fusível. Vou cortar essa abraçadeira aqui, ó. Com muito cuidado. Essa outra aqui também. Beleza. Aí eu tiro aqui, ó, os fios aqui do fechamento com muito cuidado e procuro pelo fusível. Posso seguir aqui esse fio do capacitor, ver se eu encontro ele mais facilmente. Descolhei aqui, ó, os fios. Ó, tudo indica que o fusível está dentro desse macarrão aqui, ó. Opa, olha a carinha dele. Vou dar uma descascada aqui só para poder ter acesso ao fusível. Agora eu vou pegar o multímetro aqui na escala de continuidade. Ó, vou encostar uma ponteira de um lado e outra do outro. Ó, queimado, tá aberto. Vou dar uma polidazinha melhor aqui no eixo. Vou pegar aqui o óleo 40, tá? O óleo de motor. Vou jogar aqui em volta da bucha para lubrificar, ó. Volta aqui. Olha o filtro. Aí no eixo joga um pouquinho de desengripante. Dá uma polidazinha leve aqui, ó. Muita coisa não, só uma polida leve. Tá até mais brilhoso agora. Vamos ver. Ó, maravilha. Pessoal, peguei aqui, ó, um fusível térmico novo. Já dei logo uma arrumada aqui, tá? Nos fios, fechamento, tá? Eu vou soldar aqui, passar o estanho aqui nesses dois lados aqui dele. Então, com ferro de solda bem quente, você vem aqui com o estanho e aplica, ó. Beleza, apliquei aqui o estanho. Agora eu vou bater continuidade aqui para ver se está direitinho. Perfeito. Aí eu corto aqui o excesso, ó, com o alicate. Beleza, já aproveitei aqui, já isolei aqui os terminais do fusível e já prendi ele aqui, tá? Esse corpo aqui do fusível, ele precisa estar encostado na bobina, tá? Ele precisa sentir aí a caloria que está atuando sobre a bobina, senão ele não vai atuar, senão ele não vai romper caso necessário, entendeu? Se ele estiver afastado da bobina, ele não vai romper na hora que ele precisa romper. Beleza, agora eu venho aqui e encaixo ele aqui no local dele. Puxa aqui os fios do capacitor. Aí agora eu venho aqui com o eixo. Encaixo aqui a parte de trás. Ó, bem livre. Aí eu venho com o mancal dianteiro. Encaixo ele aqui. Ó, livre, bem livre. Aí eu venho com os parafusos dele aqui.
perfeitamente livre. Aí eu venho aqui com o motor, ponho essa arruela aqui e posiciono ele aqui no pescoço. Viro pra mim aqui, ó, e ponho esse parafuso aqui, ó. Aí prendo aqui, ó. Pronto. Puxa aqui o fio para baixo, ó. Posiciono aqui a haste do oscilador. Lembrando que aqui também tem uma arruela. Venho aqui com a haste e prendo o parafuso. Show de bola, tá preso aqui. Aí agora eu venho com essa borracha aqui, ó, encaixa ela aqui e venho com a trava, tá? A trava aqui do eixo. Pronto, tá centralizado. Aí eu viro aqui, ó, para poder prender o capacitor. Prontinho, já prendi aqui o capacitor, tá? Agora eu vou colocar aqui a tampa traseira junto com a grade, tá? Primeiro eu posiciono aqui a tampa traseira, encaixo aqui nas travas, ó. Beleza, encaixei aqui. Aí agora eu venho aqui, ó, com os parafusos da grade traseira. Perfeito. Agora eu venho aqui com a hélice. Essa trava aqui vai entrar nesse rasgo aqui da hélice. Vou botar alinhado de acordo com o rasgo. Beleza. Aí eu venho com a trava aqui, ó, no sentido anti-horário. Seguro aqui por trás da hélice e dou um apertozinho razoável. Aí agora eu venho com a grade dianteira. Agora eu vou fazer um teste aqui, tá? Testar aqui na velocidade máxima. Ó, velocidade máxima, velocidade média e velocidade mínima. Vou ligar aqui o oscilador, ó. Perfeitamente, pessoal, funcionando perfeitamente bem. Então vou ficando por aqui, tá? Obrigado você que me acompanhou até agora. Se você puder, deixa aí o seu like, o seu joinha nesse vídeo, se ele foi útil. E se inscreva também no nosso canal e nos dê esse incentivo aí para que a gente continue com esse trabalho aqui nessa plataforma do YouTube. Um forte abraço para você, fica com Deus e até o próximo vídeo. Valeu!